nós vamos viajar. Um foguete pilotar através do céu. Mini Einstein, pode vir com a gente descobrir tantas coisas mais. Mini Einstein, contagem regressiva, podem contar. 5, 4, 3, 2, 1. Todos pro foguete, vamos arpar. Foguete pilotar através do céu. Mini Einstein, pode vir com a gente descobrir tantas coisas mais. Mini Einstein vai ser demais.